Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e hoje a gente vai experimentar um novo sabor de rocks do Taspio, o Ghost Lemonade. Então vem comigo e let's rocks! Galera, chegou nessa caixinha linda e maravilhosa aqui, ó. Mano, a gente vai abrir agora, se eu não me engano, uma coqueteleira e um novo sabor da rocks, né? Que é o Ghost Lemonade do Taspio, especial, mano. Você tá maluco? Pera, a mágica da edição. Brau, moleque, olha aqui a mágica da edição. Já cortou isso aqui bonitamente. Mano, como sempre, muito bem embalado. Olha aqui, ó. A gente vai fazer um unboxingzinho rápido pra mostrar que o negócio vem. Achamos aqui, galera, achamos aqui, ó, uma coqueteleira que eu não tinha ainda. Mano, essa aqui é maravilhosa, linda. Eu amo amarelo, então tá ok. Se bem que eu amo rosa e roxo. Enfim, não tem mais nada aqui na caixa. E galera, e temos o nosso lindo, novo e maravilhoso Rocks do Taspio Ghost Lemonade. Olha só, mano, tropa do C. Que isso, moleque. Olha ali, bonitamente. Caraca, mano, Ghost Lemonade em minhas mãos, cê tá maluco. O dia que eu sonhei com isso. Mas sabe o que eu sonhei também? Com vocês usando o meu cupom de desconto. Utilize Rafa Nunes e garanta 15% em todo o site, inclusive nos novos sabores, que daqui a pouquinho eu vou mostrar o site e como faz pra colocar o cupomzinho lá, beleza? Então vem comigo provar essa delícia. Galera, na moral, vamos fazer a primeira coisa aqui, ó. Ó, lembrando, galera, tá realmente lacrado, tá? Ó, ó, não abri ainda, mano, não abri ainda. Mano, na moral, esse aqui é um momento na vida de um gamer. Cheirinho. Tem cheirinho de Ghost Lemonade, mano. Caraca. Galera, vamos summonar aqui uma coqueteleira da cor roxinha e rosa. Pera aí. Vamos aqui, ó. Concentração comigo. Concentração. Vamos lá. Fazer o jutsu. E brau, moleque. Que isso. Pegamos aqui. Já veio até com gelinho, mano. Essa coqueteleira é maravilhosamente linda. Olha isso, mano. Na moral, é muito linda essa coqueteleira. Cara, ela combina. Ela combina direitinho com o Rocks do Taspio, mano. Olha isso. Caraca, gente. Caraca, mano. Já tem gelo e tem um elemento muito importante, que é a água, né? Então, gente, você tá maluco? Já deixa teu like, se inscreve aí. E tem outros vídeos eu provando quase todos os sabores de Rocks. Então, se tu quer que eu prove um específico, comenta aqui, mano. Mas vai aí na playlist Rocks Energy aqui do canal, que tem muito vídeo pra vocês. Tá aqui, ó, abri. Bom, vamos fazer raiz, o modo raiz. Olha que linda, mano. Você tá maluco, mano. Eu adoro as cores rosa e roxo, mano. Não sei por quê. Não sei por quê. Vamos botar aqui, ó. Focar aqui, ó. Vocês estão vendo aqui o preparo de nosso Rocks Energy sabor Taspio, mano, lindamente aqui, ó, Taspio. Já vamos pegar aqui, ó. Gente, um scopezinho. Um scopezinho geralmente tá enterrado ali, ó. Se vocês prestar atenção, ele tá sempre. Tem que dar uma cavocadinha com o dedo, mano. Aí, ó, achamos aqui, ó, olha ali, ó. Ó o nosso scope escondido, ó, viu? Galerinha, então vamos pegar um scope aqui, ó. Valendo. Scopezinho valendo. E botar aqui, ó, cê tá maluco. Taspiozinho. Legal que a câmera foi caindo, dando um efeito, né? Mas enfim, vamos aqui bonitamente, ó, dá pra ver ali, ó. Pera aí, focar, foca, beleza, botamos o pó. Já entupi de gelo, porque Rocks, mano, é muito bom beber gelado. E muito importante, galera, não deixem entrar água aqui, mano. Fechem bem e sempre com a mão seca, tá? É recomendação minha, porque eu já perdi um pote, assim, não perdi um pote, né? Mas ele empedrou, mano. Então, recomendação, Rafa Nunes. Vamos pra parte agora muito importante, mano. Botar uma aguinha aqui, ó, você tá maluco, ó. Isso, moleque. Eu gosto. Aí vai de gosto, galera. Eu gosto de botar muita água. Ah, Rafa, por quê? Não sei, mano. É mania minha, tá ligado? Eu gosto mais com bastante água. A recomendação é de 400 a 300 ml. Ou melhor, de 300 a 400, né? Eu meto ali logo um ali, ó. Que mais? Quanto é que eu botei aqui, ó? Botei 6.550, galera. Eu gosto mais fraco, tá? Mas é coisa minha, coisa do Rafa. Vamos aqui, ó. Muito importante. Shake, shake, moleque, ó. Galerinha, se você... não vai dar pra vocês verem provavelmente, mas parece um pouquinho meio verde, ali, não dá pra ver, mano. Tipo, contra a luz dá pra ver que é um pouquinho esverdeado, talvez aí o Ghost, mano. Mas vamos provar agora, então. Lembrando, esse é o do Taspio, galera. Esse é o Ghost Lemonade que eu tava louco pra provar. Então, na moral, ó, vamos ver a reação sem corte, mano. Sem corte.
Nossa, que delícia! Meu Deus, ô, na moral. Cara. Galera, é muito bom. Assim, ó. Ele é diferente, não sei explicar. Ele é diferente do Limon of Legends. Ele é diferente do Pink Lemonade. Mano, ele é o Ghost Lemonade. Eu sei, mas foi óbvio, né, Rafa, que é diferente. Porque não é o mesmo. Mas, mano, é realmente muito bom. É diferente o sabor pra dizer, ah, Rafa, qual é a diferença do Pink Lemonade e do Ghost Lemonade? Eu não sei dizer. Eu não sei, não tá escrito ali. Mas é bom. E é diferente, bom. Cara, nesse dia de calorão, esse aqui vai cair muito bem. Na moral, fica a dica minha. Guarda a dica do Rafa. Tá quente bagarai. A gente já entrou no outono, mas igual tá quente bagarai. Vai continuar mais uns 3 meses aí. Pede esse aqui. Ah, Rafa, mas se eu não gostar... Mano, pede o do Taspio. Confia. Hashtag confia, pai. Mas na moral, é muito bom. Eu não falo da boca pra fora, porque em toda live eu tô sempre tomando Rocks. Quem me acompanha aqui no canal e entrar nas lives... Mano, as 3 mil lives que eu tenho, vocês vão ver que eu tô tomando Rocks. Ah, Rafa, mas você é patrocinado. Cara, mas eu tomo porque eu gosto. Poderia ser patrocinado e não tomar, tá ligado? Mas eu tomo e eu vou abrir live daqui a pouquinho. Eu tomo antes de gravar também pra dar uma energia, um up. Já que eu trabalho de segunda a sexta, né? Então, mano, quando eu chego do trabalho, eu tenho que... O YouTube já virou um trabalho, né? Então, mano, a gente tem que trabalhar, tem que fazer uma livezinha marota, se divertir também, que é muito importante, né? Então, Rocks Energy realmente me ajuda nesse quesito, mano. Me dá força e energia necessária pra fazer esse monte de coisa que eu faço. Então, gente, vem comigo, Let's Rocks, e agora eu vou mostrar o site pra vocês. Então, curta de novo. Estamos aqui no site da Rocks Energy, você tá maluco? Inclusive, tem uma novidade, que é simplesmente a coleção Rocks Energy Street Fighter 2, que é a do Blanca, mano. Um novo sabor, edição limitada. Guaraná essa aí, gente. Eu te juro. Esse dia eu comentei, nossa, seria bom sabor Guaraná. Tem escuta no meu quarto, mano. Não é possível, velho. Olha, eu te juro que eu comentei com um colega de trabalho lá, com o pessoal do trabalho, que eu sempre levo Rocks pra provar, né? Enfim, gente... Eu vou falar isso aqui em outro vídeo, então segue o canal aí, não esquece de deixar o like. Mas, principalmente, eu vou botar aqui 40 doses. Galera, a gente clicou aqui no do Taspio, mano. O negócio já tá esgotado, galera. Assim, ó, realmente, a gente recebeu, mas o negócio tá esgotado. Pra te ver como o negócio é bom. Assim, mas se fala, Rafa, você pode estar vendo esse vídeo, pode ser que tenha, mano. Mas, assim, ó, no dia de hoje que eu tô gravando, esgotou, mano. Ficou 2 semanas, esgotou, galera. Você tá maluco. Daí vocês perguntam, Rafa, mas e agora? Galera, tem a promoção rolando energético. Kit Rocks Street Fighter, mano. Vem, cara, vem coisas exclusivas. Olha essa coqueteleira, moleque. É o Blanca, véi. É o Blanca, véi. O cara que é energizado, tá ligado? É do Brasil. Você tá maluco. Então, galerinha, esse foi, então, o experimentando o Rocks do Taspio. Galera, logo ele volta. Mas é muito bom. Por isso que esgotou, né? Só, eu digo pra vocês. Acompanha ali o meu canal aqui que eu largo a braba, mano. Eu fiz um vídeo. Quando sai novidade, eu faço vídeo. Depois eu compro ou recebo da Rocks pra fazer o vídeo experimentando realmente pra ver se é bom, mano. E nesse caso, é muito bom. Assim, ó. Como eu falei, tem uma diferença do Limon of Legends e do Pink Lemonade. Esse é o Ghost Lemonade. Eu sei, ah, o nome é diferente. Não, mano, o sabor é diferente. O Pink Lemonade é mais suavezinho, assim. Tem um ácidozinho. Esse aqui já é mais um doce leve. Mas não sei explicar, galera. É bom demais, refrescante. Então, gente, vai comprar cupom Rafa Nunes, não esquece. Então era isso, qualquer dúvida, comenta aí que eu vou responder. Valeu, falou e fui!